canal. E no vídeo de hoje, eu vou presentear uma fã. Sim, mas não é um presente, assim, aleatório. Eu fiz um sorteio no meu Instagram, que foi uma penteadeira recheada de maquiagem. Eu até gravei esse vídeo falando, né, que ia ter o sorteio e tudo mais. E aí eu fiz o sorteio e a ganhadora foi a Suelen, que é esta Suelen que eu vou presentear hoje. Demorou um pouquinho, por quê? Foi logo quando a gente entrou na pandemia que ela ganhou esse meu sorteio. E aí eu já tinha até deixado pago a penteadeira e a mulher não conseguia entregar, porque tinha fechado tudo, né? Com aquela coisa toda de lojas fechando e tudo mais. E eu, como tinha prometido que ia entregar pra ganhadora, se a ganhadora fosse aqui de São Paulo, eu ia entregar na casa dela. Eu não pude, né, visitar ela por conta da pandemia e tudo mais. Enfim, mas a Suelen foi paciente e esperou também. Eu tava conversando com ela durante todo esse tempo, foi super tranquilo. E finalmente, hoje, eu estou indo lá entregar na casa dela. Porque como eu tinha combinado, né, que eu ia entregar esse presentão em mãos, e até mesmo porque a Suelen me acompanha, ela é uma fã minha e ganhou meu sorteio. Tô fazendo diversos sorteios lá no meu Instagram, fiz o sorteio da cabeceira do Puff Baú, tipo, pra duas ganhadoras. Tô sempre fazendo sorteio por lá. Então, se você não me acompanha, você pode ser a próxima ganhadora do meu sorteio. Inclusive, eu tô até querendo fazer outro sorteio de uma penteadeira recheada de maquiagem também. Então, já me acompanha aqui no Instagram, que nos próximos dias já pode ser lançado esse sorteio. Então, acompanha lá. Mas hoje eu estou indo lá buscar a penteadeira e comprar as maquiagens. Então, vamos comigo. Já peguei a penteadeira, já comprei as maquiagens também. Eu fui comprar as maquiagens primeiro. Já peguei a penteadeira, ó. Tá tudo certinho aqui atrás. Eu tive que deitar os bancos. Eu descobri que meu carro deita os bancos. A penteadeira é bem grande. Acho que tem 11 gavetas, né? 11 gavetas, né? É igual a minha. E agora é só esperar eu entregar pra ela amanhã. Já combinei tudo certinho, já me passou o endereço. E tudo certo pra mim entregar pra ela amanhã. Chegou o grande dia de eu ir lá entregar a penteadeira pra Suelen. A penteadeira já está no carro. E as makes estão aqui, ó. Já separei as maquiagens dela aqui. Tudo na sacolinha, tudo bonitinho, ó. Os pincéis, nossa, tudo. Tudo aqui que eu tô pra entregar pra ela. As maquiagens, ó. Tá tudo aqui, tudo nessas sacolinhas. E a penteadeira que ela vai ganhar, gente, é igualzinha essa aqui minha, ó. É igualzinha. No vídeo que eu falo que eu vou sortear uma penteadeira, inclusive eu falo que eu vou sortear a minha penteadeira. Só que como eu vou dar a minha penteadeira, né? Sendo que a minha penteadeira eu ganhei da Jean, né, amor? Ganhei de presente a minha penteadeira, então não queria dar ela, porque eu gosto bastante da minha penteadeirazinha. E aí eu decidi dar uma nova mesmo pra ela. Então ontem eu fui lá buscar. Era só isso. Você que me deu, né, a penteadeira? Uhum. Como que eu vou dar uma coisa que eu ganhei, né? Como que se dá presente? E pior que se eu não tivesse falado nada, você ia dar, viu? Era filha da mãe. Eu falei, oxe, essa eu te dei, compra outra. Não, aí eu comprei outra lá pra ela. Mas é igual, né? Agora eu vou lá entregar. É igualzinha, só muda os puxador. O puxador é ela, escolheu a rosa. A cor é branca mesmo. Só os puxador, que é rosinha. Coisa mais linda, gente. Eu vou lá entregar agora lá na casa dela. Será que ela vai gostar? Certeza, né? Ela tá muito ansiosa, gente. Você ganhar uma penteadeira, mano. Toda menina sonha em ter uma penteadeira. Verdade. Deixa de maquiagem. Verdade. Vai se maquiar pra ficar gatinha pros boy agora. Qual que é o nome dela? Suelen. Isso, Suelen. Agora os boy, ó, tem penteadeira, maquiadinha, esquece. É, verdade. Cheguei aqui na casa da Suelen. Ela tá ali, ó. Calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Vem cá, Suelen. Cadê meu chinelo, meu pai? Pega aí pra mim, Bia. A Bia veio aqui me ajudar, tá segurando as maquiagens, né, Bia? Aham, tô toda doida aqui. Meu Deus, foi uma prova hoje pra vir entregar essa penteadeira. Oi, gente. Dá um oizinho ali pra galera. Tudo bem? Que é a ganhadora do sorteio, finalmente, né? Finalmente, né? Chegou o grande dia. Né? Ó, essa penteadeira tá aqui. E as maquiagens tá aqui. Obrigada, Bia. Eu tava tão ansiosa pra vir te entregar e também tava demorando tanto, né? Mas finalmente deu certo. E a gente pode entrar lá? Claro, se vocês quiserem ficar com a gente. Tá bom. A gente monta lá também. Uhum. Deixa tudo certinho. Que linda! Vamos dar uma olhada com o look? Ficou lindo. Quando você soube que você ganhou, você ficou como? Nossa, eu fiquei em choque, eu não acreditei. Sério? Sério, porque eu nunca ganhei, sabe, essas coisas. Nunca ganhei. Nunca. Foi a primeira vez. Né? Aí eu sempre quis ter uma penteadeira, né, mãe? Desde sempre. Só que aí a gente não, né, não tem como. Ela pegou, ela tava aqui fazendo coletor e tal. Foi. Aí ela tava fazendo as massas, daqui a pouco ela, mãe, quero começar logo. Aí ela falou, vem branca no quarto. Foi mesmo. Legal. Eu fiquei em choque porque eu ainda consegui. Eu tava ajudando ela, né? Aí eu cheguei atrasada na live. Aí
Aí eu depois eu perguntei quem ganhou. Aí a menina falou, você, Sueli. Foi, né? E eu me esperando a Sueli se pronunciar. Falei, será que eu vou ter que sortear de novo? Não. Mas Sueli, cadê você, Sueli? Aí teve outra menina, se eu fosse das meninas também, que ganhou o da cabeceira, o Puff Baú. Aham, eu vi. Só o delas que eu não consegui entregar. Mas o rapaz entregou. Ah, sim. Morava lá em Osasco. Ei. Um pouquinho longe, né? Aí o rapaz entregou lá, aí deu certo. Tanto que o sorteio delas foi entregue antes do seu ainda. Foi mesmo, né? Meu, sempre quando dava certo pra moça da penteadeira, não dava certo pra mim, e depois dava certo pra ela, não dava certo. Nossa, foi uma confusão que só. Foi uma prova. E aqui no espelho gravando. Só não comprei as lâmpadas, né? Esqueci das lâmpadas, gente. Suelen tá olhando as maquiagens aqui agora. Já vai colocar aqui, ó, na penteadeira nova. A gente montou aqui bonitinho. Nossa, tá uma gracinha. Ó, só faltou as lâmpadas, que eu esqueci de comprar as lâmpadas. Agora a Suelen vai organizar as maquiagens dela lá na penteadeira. Ó, tem bastante coisa que eu tirei aqui da minha irmã, ó. Que a gente não ficou com nenhuma e nem outra. Foi pra Suelen. Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que a Suelen também tenha gostado. Gostei, né, gente? Eu tô muito feliz por ter trazido essa penteadeira aqui pra ela. Eu tava ansiosa e acredito que a Suelen também tava. Porque fazia um tempinho aí, né, que ela tava guardando essa penteadeira. Mas finalmente deu certo. E essa penteadeira, inclusive, eu vou deixar o link aqui pra vocês, né, quiser comprar, pagar um preço super bacana. Ah, e também eu vou fazer um outro sorteio no meu Instagram. Então, se você não me segue, já corre lá, já segue a gente. Segue a Suelen também. E é isso, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!